E aqui estamos, galera, pra ver aqui Sound of Freedom. Fomos os primeiros a chegar. Portinha aqui, ó. Vamos lá, vamos lá. Ver o filme. Se possível, convidamos vocês a pagar um ingresso antecipado para outra pessoa. Mas se você não puder, fale sobre os ingressos gratuitos disponíveis para o maior número de amigos possível, ou as duas coisas. Junte-se a nós e a milhões de pessoas para espalhar o som da liberdade e a esperança em todo o mundo. E não se esqueça, os filhos de Deus não estão à venda. Obrigado.